luta foi difícil, mas hoje forçamos a ordem imaginária a recuar. Conversei com o resto do set e todos concordaram que uma celebração deve ser organizada. Você veio. Se você luta por nós, você é um de nós, né? Essa festa foi ótima! Te disseram que a limpeza é por sua conta, né? Olha, eu posso dar uma mãozinha. Uma distração pós-festa seria bom pra clarear a mente. Falando, bem, as coisas secretas da OI que eu sei. É estranho ela querer saber sobre como o sistema de arquivos deles funciona? Respondendo a minha pergunta, sim, eu acho. Eu acho que a
imaginária disse alguma coisa importante ontem à noite. O que era mesmo? Eu acho que... Não. Ai. Para de pensar. Pensar dói. Ignorância. Ah, agora sim. De não saber quem ela é. E sempre que ela tenta buscar respostas, tem a sensação de que tem alguém um passo à frente dela. Aí, eu fiz uma piada que eu achei que seria tipo hilária, mas pensando bem... Obviamente, você sabe que eu tenho um canal particular com a Paradigma. O Origem tá convencido de que ela é a traidora por ter fugido de uma prisão de onde ele teve que ser resgatado. Ele acha que ela teve ajuda de alguém de dentro, mas não tem provas. Acho que isso é paranoia de velho. Ainda que ele tivesse provas, eu acredito que as pessoas podem mudar. Eu tenho que acreditar nisso. A Paradigma falou pra eu ficar no aguardo de informações importantes. Aí, a Ordem Imaginária travou o meu sinal. Me ajuda a pegar os bloqueadores deles e destruir pra eu poder ouvir a mensagem dela. Antes. Eu preciso confiar em você. Então, vá
Você ajudou a Imaginária a falar com a Paradigma. Eu sabia que não podia confiar em você. Tendo dito isso, eu ouvi a mensagem da Paradigma. Se ela estiver certa, se ela realmente detectou flutuações de energia...